Mane ide hitam baku ya itara kelarang to hospital. Asunto ne hatu si portavoz pentel superintendenti Sefi Armando Monteiro ia terasa semana ne konferensi imprensa ya kuartel jeral pentel ikai Dili... informa mane ide hitam baku husi grupu Balong... iha area Aitara kelarang suku fatwada posos administratifu dong alesu munisipi dili sigunda kalan maju tuku sanulasin rua liu minutu lima nulasin hat. Pentel kaptura dadang... nain rua De desconfia e envolve e caso recado agressão física ou soro vítima, at. E a capital dele, aí acontece caso assalto, nomos, ofensa, integridade física simples. Bem, resulta vítima, at 30 anos, bem, condição grave, sem ralo tratamento ou assistência à saúde, hospital nacional Guido Valdares. PNTL, LIUSI, comando PNTL município dele, escuadra, don alesu se halo identifica samba vitima tamba vítima, tam vítima se dau fo informasaun tamba kondisaun grave ho akontesimentu idane itania komanu pentel munisipu dili liusi squadra don alesu hola medidas no captura suspeitu ate 30 anos hamutu korninia grupu sira hamutu 24 problema juventude nesan domina saun egoismo. Antau, ia fatin idanbe makonsentrasan hoaktivdadi jogubiliar idan laos kria amizad unidadi maibe mosufali kria no hamosu entre eh, be nrbmaklarakomandu en pntl munisipu dil ralata liusi centro prasaun nasional makmaiusi grupu organisaun arti ritual ida mas Relaciona o acontecimento refere portavoz voz Penteline, o suba comunidade a tu informa, benjirajarejo vencira hallo assalto malo, ou de famoso agressão física Napoleão Xavier, Juliana Costa, ZMN.